Boa tarde. Boa tarde. 50 milhões de reais. Este é o valor necessário para recuperar o atual aterro sanitário de Cuiabá e construir um outro na área. É, Lúcio, o investimento será feito por uma empresa particular. E, Lúcio, a Prefeitura da capital garante. A população cuiabana não pagará nada mais por esta obra e serviço. Hoje, Cuiabá produz por dia 600 toneladas de lixo. Daqui a 20 anos, serão 4 milhões de toneladas. Para atender essa demanda, a Política Nacional de Resíduos Sólidos e um termo de ajustamento de conduta, a Prefeitura da capital encomendou um estudo de impacto ambiental. A pesquisa considerou critérios técnicos, como físicos, bióticos e socioeconômicos, para analisar três áreas no município. A escolhida foi a atual, de 63 hectares, na estrada de acesso ao Cuxipó do Ouro. Isso aí, segundo critérios absolutamente técnicos e feitos por uma equipe multidisciplinar de professores, especialistas na área, nas mais diferentes áreas, foi apontado a região do atual aterro para que ele seja recuperado, porque existem impactos ambientais ali, ele tem que ser recuperado e ali implantado esse novo aterro sanitário de Cuiabá com um prazo aí de vida útil de no mínimo 18 anos. A recuperação do atual aterro sanitário de Cuiabá e a construção de um novo são apenas duas das várias providências para o destino correto de resíduos sólidos. Lá no aterro ainda será feita uma última separação, que isso nós vamos licitar na parceria público-privada e uma empresa privada vai administrar esse novo aterro, vai implantá-lo e administrá-lo. Esse novo aterro sanitário também, ele vai ter lá uma usina de tratamento mecânico. Vai ter uma última tentativa de separar aqueles bens, aqueles resíduos que são recicláveis. E aí você aterrar apenas e tão somente os rejeitos. Aquilo que não tem condição de ser mais reciclado. A recuperação do atual aterro sanitário de Cuiabá vai custar 15 milhões de reais. A construção do novo, 35 milhões. Os 50 milhões de reais serão investidos por uma empresa particular, escolhida através de licitação dentro de uma parceria público-privada. A prefeitura garante, a população cuiabana não pagará nada mais de imposto ou taxa para compensar este investimento empresarial no novo aterro. A prefeitura vai continuar pagando, não há previsão. A empresa, portanto, ela vai ser remunerada mediante pagamento da prefeitura pelo lixo que ela aterrar, efetivamente aterrar. Isso ela vai ter que mensurar, pesar e depois cobrar da prefeitura mediante uma fatura mensal. E não haverá nenhum tributo, não haverá nenhuma carga tributária maior em relação a isso, porque nós vamos tentar colocar esses valores dentro dos valores que hoje nós já mantemos e cobramos da população. A Prefeitura de Cuiabá planeja nos próximos 2 meses conseguir o licenciamento ambiental e lançar a licitação para a construção do novo aterro sanitário. Já o Ministério Público Estadual quer que o novo aterro atenda não só a capital, mas os municípios da região metropolitana. Isso será possível? Eu não tenho dúvida que no futuro, implantado o aterro, ele, dentro dessas práticas aqui, não tenho dúvida que ele vai atender também a região metropolitana. O problema é que hoje nós não temos, sem fazer o dever de casa, ainda nós não podemos ajudar o vizinho. Então, à medida em que o município de Cuiabá, a prefeitura de Cuiabá, implantar um novo aterro e estiver em uma operação adequada, mediante essa parceria pública ou privada, eu não tenho dúvida que aí todos os resíduos produzidos pela região metropolitana deverão ser descartados e poderão ser descartados, obviamente, nesse novo aterro.